Bora fazer pão de queijo de liquidificador? Além de ser super rápido, fácil, fica uma delícia e leva poucos ingredientes. Essa é a cozinha básica com mais uma receita super fácil para você. No liquidificador nós vamos bater 100 ml de leite, um ovo, 1,5 xícara de polvilho doce, 100 ml de óleo, 50 gramas de queijo parmesão ou queijo da sua preferência, uma colherzinha de sal e uma colherzinha de fermento em pó. É só bater bem que a massa tá pronta. Transfere para as forminhas de silicone ou de empadinha ou a que você tiver em casa. Coloca um pouquinho de queijo por cima também e leve para assar a 180 graus por mais ou menos 30 minutinhos que tá pronto. Pode fazer que você vai amar. Uai, seu app de vídeos curtos.